Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. Oi, gente, bom dia! Bom dia, porque agora são 9h40 da manhã. Hoje é sábado, então a gente acordou um pouquinho mais tarde. Estou aqui, eu e meu desjejum, que vocês viram aí eu preparando, porque hoje eu vou mostrar pra vocês minha rotina de alimentação. Mostrar tudo que eu como em um dia, de acordo com a minha dieta para ganho de massa, né? Ganho de peso. Então, todos os dias eu começo com um desjejum, não pulo essa refeição, porque é onde eu começo geralmente colocando fruta, suco verde. Eu adoro tomar suco verde como um desjejum. É algo mais leve, digamos assim, para preparar meu organismo, para eu acordar, né? Porque eu não consigo comer muita coisa assim que eu acordo. Para aí sim, depois de algumas horinhas, tomar o meu café da manhã reforçado e treinar. E nós que somos ectomorfos, né? Só de estar parada, descansando, já estamos gastando muita caloria. Enfim. Então, no meu desjejum, principalmente quando é treino de perna, a titia faz um vitaminão caprichado pra já o desjejum ser um sustento ali, sabe? Quando é dia mais tranquilo, eu tomo meu suquinho verde pra desintoxicar e já absorver os nutrientes, enfim. Mas a de hoje, vocês viram aí, né? É uma vitamina que eu adoro e já me ajuda a dar uma acordada. E eu já sei, eu tô olhando ali pro ladinho, porque o cardápio feito pela minha Nutri fica ali do ladinho. E essa dieta que eu tô olhando dela é uma dieta muito boa, que eu ganho massa magra, consigo ganhar volume e tal, mas é um pouquinho mais demorado, porque ali eu tô comendo coisinhas mais leves em menor quantidade do que eu estou comendo hoje. Eu já teve bastante resultado, tô treinando há 2 meses, na verdade hoje faz 3 meses, e assim, com 1 mês e meio todo mundo, principalmente as pessoas próximas a mim, nossa, mas cresceu rápido, né? Não saiu essa perna, não saiu essa bunda. Principalmente braço também, que eu amo treinar superiores, né? Acho que vocês já perceberam que o meu treino predileto, costas, ombro. Ai, eu acho a coisa mais linda, mulher com costas e ombro definido, aparente, né? Então, sim, já apareceu bastante, porém, não é o resultado final, como eu disse pra vocês, estou ganhando um pouco de gordura junto. Mas a gente está crescendo, tá bom? Então acompanhem aí, espero que vocês gostem. Não sigam a risca, só para vocês terem uma ideia de como muda a minha alimentação de acordo com cada objetivo. Beleza? Então é isso. Vou tomar minha vitamininha aqui, que sim, amiga, tem essa xícara zona aqui e mais o restante do liquidificador. E eu mato tudo, tá? No desjejum. Aqui é sem frescura. Quer ganhar? Quer crescer? É sem frescura para comer. Não vem comer uma titica de galinha, não, achando que você, magrinha, ectomorfo, vai ter algum resultado, porque não vai. Do your sinking now? You're looking all concerned, like we're gonna drown. But we both know how to swim, no worries as we're falling now. Let's take it slow, where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it. Bom, como vocês viram, agora o café da manhã são 2 pãezões, amiga. Integral, eu dou uma torradinha neles, né, na frigideira, com 2 ovos. E aqui um copão caprichado de cappuccino. O cappuccino que eu tomo é esse aqui, 3 Corações, que eu sou viciada. E sim, aquilo que eu disse pra você, eu como muito, amiga. E aí dou uma descansadinha, né, pro organismo digerir um pouquinho isso daqui. E em seguida eu vou pro treino. Mas bora lá comer.
Muita água. Bom, vamos falar de quê? Pós-treino de hoje, né? Hoje é sábado, amiga. Então, dia de sábado, titia treina um pouquinho mais tarde, acorda um pouquinho mais tarde. Então, tudo fica um pouquinho mais atrasadinho. E aí, meu pós-treino de hoje é direto ao almoço, porque são por volta de 1h30 da tarde, por aí. E aí, eu chego, vou logo almoçar. Por quê? Durante a semana, geralmente, meu pós-treino é meu shake, né? De whey com uma fruta e a creatina junto. Que aí é o tempo de eu dar uma dose de proteína caprichada pro meu corpo enquanto eu tô preparando o almoço. Mas no caso, hoje é sabadinho, titia já está com o almocinho pronto ali, só servir mesmo, só colocar no prato, esquentar e almoçar. E como já é por volta de, já é mais de 1h da tarde, eu já vou pro almoço como pós-treino, beleza? Então já tá tudo separadinho aqui, só servir e almoçar. Então vamos lá, este é o almocinho pós-treino. Então eu tenho aqui franguinho refogado, bem refogadinho, bem temperadinho. Eu tempero geralmente com páprica ou doce ou a picante. Eu gosto das duas, aqui usei a doce, curry, bastante cebola, alho e refoguei ele com brócolis. É porque agora já tá no finalzinho do brócolis, mas vocês podem ver que tem brócolis junto. Eu já tenho uma dificuldade de comer legumes, então assim é um jeitinho de eu me enganar, sabe? Arrozinho integral, feijão, purê de mandioquinha, que eu sou apaixonada, e um pratão de salada. Ó, eu terminei de almoçar agora e vamos aproveitar pra bater um papinho enquanto minha frutinha, ó, um abacaxizinho, que vai ser minha sobremesa. Sempre deixo uma frutinha ali pertinho depois do almoço pra ajudar naquela vontade de comer um doce, sabe? Hoje vai ser abacaxi, mas vamos lá. Vocês repararam que eu não estou pesando alimentos, né? Mas não estou pesando ainda. Por quê? Como eu disse, eu tô fazendo esse meu bulking sozinha, caseiro, que inclusive eu não indico, porque aí que mora o perigo, né? Mas só vim dizer que vou passar a pesar sim, assim que eu for lá na Nutri, que eu voltar lá e voltar com acompanhamento, tá? Que vai ser na fase de dar uma secadinha pra essa gordura aqui que a titia tá ganhando agora, no momento, nessa fase maluca de bulking sozinha, tá bom? Mas só pra deixar isso avisadinho. Então deixa eu aqui tomar minha, ou comer minha sobremesinha. Ah, deixa eu te aproveitar pra te mostrar uma coisa, pera. Olha o que chegou pra mim ontem, coco densado, que é a marca da Lari Michelin, né? Se você não conhece Lari Michelin, amiga do céu, tá perdendo, tem que conhecer. Que ela tem o quê? Cocotela, o creme de avelã com cacau, que é sem glúten, sem açúcares e vegano. Menina do céu, o que que é isso? Tem leite de coco em pó, se chama Milk Densado, a marca é coco densado, tá? Ó, 250 gramas. Eu comprei esse kitzinho aqui que tava promocional por causa do lançamento desse leite de coco em pó aqui. E o famosíssimo coco densado. Socorro! Você que acompanha alguns perfis fitness, com certeza já deve ter visto esse potinho por aí, que é o tradicional da marca, né? Esse daqui é o leite condensado de coco. Dá uma olhadinha aqui nos ingredientes: leite de coco, água, xilitol. Menina, promete ser um leite condensado fitness, sem gordura, sem açúcar, vegano. Poderia ser minha sobremesa de agora? Poderia, só que eu não vou abrir agora. Acho que eu vou colocar em algum café da tarde, numa receitinha. Coco densado, cocotela e milk densado. E agora vamos ao lanchinho da tarde, que vai ser minha panquequinha de banana. Eu vou precisar de, obviamente, uma banana, aveia, tô usando em flocos fininhos, vou colocar aqui a tigelinha, um ovo e a tapioca. Eu uso essa da Terrinha. Música.
Ó, e aí depois de prontinha, eu venho furando ela assim, ó. Deixo toda furandinha. E mel. Muito mel. Olha, agora são quase 10 da noite e eu vou jantar. Geralmente, eu janto às 9 horas. Nossa, tá escuro aqui. Tento jantar todos os dias às 9 horas, né? Mas eu estava editando o vídeo e falei, nossa, já deu 9 horas, já vai dar 9 horas e eu já estou com fome. Eu vou parar aqui e fazer uma pausinha pra jantar. Tá bom, amiga. Você começa a editar, eu pelo menos, né? Começa a editar, nossa senhora, eu me concentro ali, me fecho ali e acabou. Já está quase dando 10 horas da noite, mas não pulo essa refeição, porque sim, a janta é muito, muito, muito importante pra mim quando eu tô ganhando peso. Então, não posso de jeito nenhum pular a janta. E o seguinte, acabou meu arrozinho. Eu só como integral, né? Eu juro que eu tenho uma dificuldade com o meu arroz branco. Mas aqui em casa eu tenho que fazer dois arroz, né? O meu, que é o integral, e o branco do meu esposo, porque ele realmente não suporta arroz integral, mesmo eu temperando diferentinho, enfim, ele não curte, não gosta. E aí eu tenho que fazer dois. Então, o meu acabou e ainda tem um pouquinho no dele, eu vou comer arroz branco. O importante é não ficar sem jantar, né? Não gosto muito. O que pega pra mim mesmo é o sabor. Não gosto muito de arroz branco. Mas vai ter que ser ele com o restinho do franguinho. E só não tem salada. Vai ter que ser arroz, feijão e o franguinho seco mesmo, sem salada. Mas vai ser isso. Montar meu pratinho. O importante é não ficar sem jantar. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. Bom, amiga, então aqui temos a jantinha, que é basicamente o restinho do arroz, né? E é geralmente assim, eu vou repetindo até acabar com toda a comida feita e não tem problema nenhum com isso, tá? Então, ó, como eu sei que eu não gosto de arroz branco, realmente, amiga, a textura dele, o sabor, é questão de costume mesmo, eu não consigo comer arroz branco. Eu coloquei o restinho mesmo do frango, tá? Deu bastante frango, mas como eu sei que geralmente eu costumo deixar no prato, eu coloquei pouquinho pra eu me forçar de arroz, né? Pra eu me forçar a comer, mas eu sei que geralmente eu deixo no prato, então coloquei o restinho todo do franguinho. E aí pelo menos eu como bastante proteína, bastante franguinho pra dormir bem alimentada, caso eu não coma todo o arroz e feijão, tá? Mas vai ser isso daqui, sem saladinha mesmo, não tem salada. Amanhã que eu vou fazer as comprinhas de frutas e legumes pra casa, mas pelo menos tem uma boa refeição aqui, comida de verdade, antes de dormir. Então é isso, amiga, pro vídeo de hoje. Terminei aqui as minhas refeições do dia, terminei de jantar. Vou ficar aqui só na jantinha mesmo. Geralmente, dia de semana, titia tem uma ceia, tá? Algumas horinhas depois da janta, antes de dormir, porque durante a semana eu estou treinando. Amanhã é domingo, não vou ter treino de força, não vou ter esforço físico. Estou satisfeita e como eu já vou dormir, não vai ter esse tempo de eu sentir fome. Quer dizer, vou ligar o celular ali, né? Meu esposo tá trabalhando. Vou ligar o celular, assistir uma série. Acredito que já eu pegue no sono, tá? E aí vou ficar só com a gentinha aqui mesmo. Então espero que você tenha gostado. Se você gostou de acompanhar minha rotina de alimentação, me deixa saber aqui nos comentários que eu posso trazer mais vídeos desses. Eu gostei de gravar, então se você gostou, me deixa saber aqui embaixo, tá bom? E é isso, vou ficando por aqui, muito bem alimentada, sem frescura. A intenção desse vídeo é te mostrar aqui, amiga, se você tem um objetivo, só vai, tá? Você viu que não tem nada incrementado, nada difícil. É só focar no objetivo e ir, sem pôr desculpas, tá bom? Então é isso, um beijo, cheio de carinho e a gente se vê no próximo vídeo.